Você já pensou em como seria incrível poder se comunicar com pessoas surdas de forma fluente e natural? Imagine poder promover a inclusão e a igualdade de oportunidades para todos, independente das suas habilidades auditivas. Com a pós-graduação em Libras da Unice, você pode tornar esse sonho uma realidade. Este curso é projetado para profissionais que desejam aprimorar suas habilidades em Libras e se tornarem verdadeiros especialistas na promoção da acessibilidade e da inclusão. Nossos professores, altamente qualificados, irão te guiar em uma jornada de aprendizado empolgante e desafiadora, que irá expandir os seus horizontes e transformar sua perspectiva sobre o mundo. Com a Uníntese, você terá acesso a uma plataforma de ensino online moderna e interativa, além de materiais didáticos de primeira linha. Você também poderá interagir com seus colegas de turma, compartilhando experiências e conhecimentos únicos. Não perca a chance de se tornar um líder na luta pela inclusão e pela diversidade. Inscreva-se agora e prepare-se para uma jornada emocionante rumo à excelência em Libras e à transformação social. A Uníntese acredita na importância da acessibilidade e da inclusão para todos. Junte-se a nós nesta missão e faça a diferença na vida das pessoas. Vem com a gente!